Salve galera, aqui é o Rodrigo falando, trazendo mais um vídeo para o canal Rodrigo Araújo Gameplay. Galera, sejam todos bem-vindos mais uma vez de volta ao nosso canal. No vídeo de hoje, galera, estamos aqui no mapa RC Brasil Conexão Amazônia, onde estou aqui para mostrar para vocês mais uma super novidade do RC Team Mods. Estamos falando aqui, ó, da Granel Guerra versão 5.0, fazendo aqui o famoso 360. Vou mostrar para vocês aqui, ó, em detalhes a granel. Galera, esse mod tá show de bola, show de bola. Eu me arrisco a dizer que esse é o melhor reboque já feito pela equipe RC Team. Queria parabenizar aí o Vitor Rodrigues Simões pelo trabalho. Vou colocar aqui na câmera zero, pessoal, para mostrar para vocês aqui mais detalhadamente essa granel guerra. Aqui o engate das mangueiras realistas, ó. Aqui o lameiro dianteiro, ó. As faixas reflexivas. Aqui nós temos a lona, ó. É um detalhe que me chamou a atenção, pessoal, que a lona tem textura reflexiva. Como vocês podem perceber, ela reflete o cenário do mapa. Isso é simplesmente maravilhoso. É um tipo de textura aí que já foi usado nos mods aí, por exemplo, como o WP Neves, que já é bastante conhecido. Aqui nós temos na lateral aqui a pintura estilo Scania 113 aí, branca. Deixa eu mostrar a granel aqui por baixo, ó. Aqui o acabamento do piso da granel, ó. Temos o step. Aqui nós temos a caixa, bebedourozinho, ó. Aqui o foguinho lateral, ó. Aqui o detalhe, galera, ó, os feixes de mola, ó. Deixa eu mostrar aqui mais de perto a traseira, ó, as lanternas, estilo LED. Cara, essa granel aqui tá top demais, pessoal. Você tem aí quatro variações: a granel baixa, a granel média, a granel alta e a granel alta com fominha. Nós temos aí variações de lonas, variações de carga, variações de eixos. No caso aqui eu estou usando 6x2, ó, para o chassi 6x4 aqui. Esse Volvo que eu estou usando, pessoal, aliás, falando nisso, é o Volvo que vem com o mapa RC Brasil, tá? O Volvo FH540 estilo BR. Podem ver aí pelos detalhes. E essa granel aqui, galera, ela tá disponível lá na loja do RC Shop por apenas R$25, beleza? Só chegar lá e conferir e dar aquela moral pro RC Team, beleza? Então, galera, na gameplay de hoje aqui, a gente vai sair aqui de novo progresso carregado de 40 toneladas de cevada. E nós vamos aí com destino final à cidade de Manaus, galera. É uma viagem de mais de mil quilômetros. Então eu vou trocar um trecho aí da viagem para vocês. Espero que vocês gostem demais dessa gameplay aqui no canal. Pau na máquina! Agora o horário do jogo, galera. Sábado, 10 para as 9, às 11 da manhã. Vamos que vamos! Já começa o vídeo aí, mandando como sempre o meu salve geral aí para todos os inscritos do canal Rodrigo Araújo Gameplay e seguidores do canal nas redes sociais. Se você ainda não é inscrito no canal, galera, inscreva-se. Venha fazer parte da família RAG. Estamos aí a caminho dos 5 mil inscritos. Lembrando a galera aí que canal completando 5 mil inscritos,
vai ter um modzinho aí para comemorar o 5K, que já está em fase de produção. Esse trechinho aqui, rapaziada, não é brinquedo não, viu? Trechinho aqui é sinuoso e acidentado. Ó, dá só uma olhadinha nessa parada aqui, ó. Como diz o ditado, que é moleza, toma sopa de minhoca aí, ó. Lembrando a galera que assiste aí, pessoal, o pack de Graneleiras Guerra é um mod vendido separadamente. O caminhão é parte integrante do mapa RC Brasil. Comprando o mapa, esse Volvo aqui já estará incluso, juntamente com a Scania G, que também é exclusiva do mapa. Se você quer conhecer aí o mapa RC Brasil, toda a linha de mods e mais detalhes sobre o projeto, é só acessar maparcbrasil.com.br. Lembrando aí, rapaziada, que o canal Rodrigo Araújo Gameplay é contra a pirataria de mods, pessoal. Se você vê algum mod pago aí sendo vendido fora de seu local oficial, disponibilizado para download ou oferecido como troca, não baixe, não compre e não troque. Pirataria de mod, galera, é crime previsto em lei. Os mods pagos são registrados. Você que joga ETS2 aí, ajude a coibir a pirataria de mods aí, para que a nossa diversão não seja estragada aí por gente de má índole, e também para impedir que modders continuem cada vez mais abandonando o barco aí. Que apesar de ter gente que não concorde com o que eu vou dizer, mas pra mim os caras estão cobertos de razão. Porque chega uma hora que realmente cansa, desanima e enche o saco pra falar o português claro. O cliente também tem razão quando abdica de seus direitos de suporte e atualização. Mas eu também, por outro lado, entendo o lado da galera que vende mod, que os caras abandonam o barco porque estão de saco cheio. Para você aí na tela, o trabalho de suspensão do Volvera. Eita, nós. Agora segura aí que agora a bagaça vai ficar séria, hein? Eita lasqueira, hein? Errei feio. Galera, é isso aí, ó. Isto é mapa RC Brasil. Desafio a toda prova. Galera do mapa RC Brasil aí, parceiro do canal Rodrigo Araújo Gameplay.
você que ainda não conhece o projeto aí, pode comprar o mapa aí, que o canal Rodrigo Araújo Gameplay assina embaixo. Qualidade e suporte garantido para tudo que precisar. Suporte por e-mail, suporte no Facebook, no grupo Suporte RC Brasil. Aqui o cliente não fica desamparado nunca. Pessoal, eu tenho uma má notícia aí para dar para vocês. Eu tinha anunciado aí o ano passado que, além do mod do 5K, o Actros RAG passaria por uma atualização e reformulação, né? Seriam incluídas algumas coisas no Actros RAG para que então fosse liberado para a galera aí uma nova versão. Porém, pessoal, aconteceu um probleminha aí e o Actros RAG não pôde ser convertido para base 1.33. Eu não sei explicar para vocês o motivo técnico, porque eu não entendo do assunto, mas eu fui informado pelo Rena que estavam ocorrendo uma série de erros e que a edição não estava sendo possível. Então, sendo assim, a atualização do Actros RAG foi cancelada e será produzido somente o mod do 5K. Porém, galera, advirto a vocês que eu fiz um teste ontem à noite, né? Depois que o Rena me informou isso. E o mod está funcionando perfeitamente na versão 1.33. Portanto, aqueles que ainda tiverem interesse estava excedendo a velocidade limite aqui e acabei pisando com muita força no freio. Então, galera, aqueles que ainda tiverem interesse de utilizar o Actros RAG, pode baixar aqui no canal que o mod ainda está funcionando perfeitamente bem. Maravilhoso conjunto, né, pessoal? Top demais. Pintei o Volveira de branco aí para combinar com a granel. Espetáculo, hein, galera? Fala sério, que caminhão!
Tava amarelo, tio. Mas também, pra quem levou duas multas, leva a terceira, já era. Fazer o quê? Estraga a simulação, né? Mas não é por isso que nós vamos parar com o vídeo, né? Simplesmente espetacular. Isso é que eu chamo de uma gameplay 100% RC Brasil. Bora, Volveira. Cavalos, me engolir caroço aqui é demais, hein? Ó, subidona inclinada pra cacete aqui, ó. E tome bala, vamos embora a ladeira acima. Tá de brincadeira. Maravilha, hein? Ah, não acredito que o caminhão não vai subir. Ah, gente, tá de brincadeira, né? Essa é inédita, engolir caroço parado no semáforo. Ah, já descobri porque eu tá a marcha errada. Ah, agora vamos embora, que se dane que fechou o semáforo. Nossa senhora, viu? Eu vou te contar, é que vergonha. Quatro multas e um mico gigantesco desse num erro de marcha. Lamentável. Peço desculpas aí a minha galera que me assiste por tamanha grosseria no volante. Que aliás não é a primeira vez que eu cometo esse tipo de erro aqui no canal, né? Péssimo. Por que não dizer ridículo? Mas uma travadinha de leve aí. Meu PC agora virou uma carroça, né? Então tá triste a situação.
Estamos aqui nos aproximando do município de Moraes de Almeida. Nós vamos encostar o nosso truck aqui. Ou melhor, ali na frente tem um posto de gasolina. Aí a gente para no posto ali, que acho que vai ser mais adequado. Já queria pedir a vocês aí que assistiu esse vídeo até aqui, para não esquecer de deixar o like aí, para dar aquela fortalecida no canal. Compartilhe o vídeo, galera. Siga aí as nossas redes sociais. E mais uma vez, a você que ainda não é inscrito no canal Rodrigo Araújo Gameplay, inscreva-se, venha já fazer parte da família RAG e conhecer aí o nosso conteúdo de vídeos. Vamos encostando a nave aí. Atrás. Prontinho, rapaziada, espero que vocês tenham gostado da viagem. Não esqueça, compra dos mods RC Team, mapa rcbrasil.com.br. Acessa lá e conheça toda a linha de mods, como a Graneleira Guerra e também o mapa. Tranquilo, pessoal? Um forte abraço para todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo aqui no canal. Tamo junto, fui!